Então galera, o vídeo de hoje vai ser sobre o Sentra, sobre um barulho estranho que ele tá fazendo quando a gente tá rodando em baixa velocidade no asfalto. E ele começa um ruído estranho, ele parece que como a roda tá girando ali, ele tá fazendo um... Eu não vou tentar reproduzir o barulho, porque não vai sair nem parecido. Aí vocês vão acabar se confundindo. A gente vai iniciar uma saga aí agora para tentar resolver esse problema. Eu vou primeiramente suspender ele ali e ver se eu identifico o que pode ser. E eu vou botar um trechinho do barulho aí para vocês entenderem do que eu tô falando. Caso o de vocês esteja apresentando, não precisa ser Sentra, pode ser outro carro, e tá apresentando o mesmo barulho, aí vocês já vão tendo uma noção do que pode ser aí. Ou se você já souber o que é, já comenta aí, já dá um... já nos ajuda aí a descobrir o que é. Então agora eu vou tentar descobrir. Vamos ver. Meio tá colado as borrachas. Geralmente ele já salta pra cima a tampa. Vamos encontrar o macaco. O bagulho tava preso, né? E eu não fui nem um pouco delicado pra retirar. Tem uma borracha, né? Eu desconfio que pode ser nas rodas dianteiras, cara. Vou começar fazendo o teste nessa aqui. Há pouco tempo foram feitos os freios dele, há pouco tempo. Logo começou esse barulho, então eu tenho uma leve desconfiança que pode ser nos freios, de repente nas pastilhas. Vou começar a fazer esses testezinhos aí. Mas no final das contas, eu acho que quem vai acabar tendo que consertar vai ser um mecânico mesmo. O carro tá fazendo um barulho porque eu coloquei ele em neutro. Aí ele fica avisando que eu não botei, não engatei o carro, né? Primeira vez que eu vou utilizar esse macaco aqui, nem sei se ele é bom, se não é. Agora que eu esteja colocando no lugar correto. Nossa, será que é assim, mano? Daí eu pegaria o meu jacarezinho ali e faria um estrago maior. Tá na correria, imagina. Ficar 2 horas aqui. Galera, a princípio demorei erguendo essa roda aqui, mas a princípio não tá fazendo barulho aqui. O barulho que eu escuto andando com ele. A roda tá bem firme, não é na roda. Nessa pelo menos, né? Eu vou baixar agora e erguer o outro lado e testar a outra roda pra ver. Se não for, daí não vai ser nada. Vai ser alguma coisa na suspensão, de repente um braço axial, alguma coisa assim. Vamos ver. A cabeça não foi feita só pra usar chapéu, né, gurizada? Vamos agilizar o trabalho aqui, ó. Na base da catraca. O carro tá com esse alarme estourado porque ele tá em neutro. Eu nem sei como, se tem um jeito de deixar em neutro sem que ele faça esse barulho. Mas tá aí, ó, improvisei uma parada mais ágil aqui. Então, rapaziada, estamos aí girando a roda. Mas nenhum barulho estranho constatado. Aí, galera, o carro tá ligado aqui. No princípio no motor não é aquele barulho estranho. Então revisamos as rodas, também não apareceu o barulho. Então não sei dizer o que é. Então galera, a princípio o vídeo vai ser esse aí, um pouco decepcionante, não consegui descobrir nada. Verificando as rodas ali, eu desconfiei que pudesse ser pastilha, um problema ali de repente, daí tava raspando no disco. Mas tem outra coisa que eu desconfio que pode ser, que é rolamento estourado. Aí se o rolamento tá estourado, ele só vai acusar se o peso do carro estiver em cima, né? E daí é quando ele tá rodando que dá o barulho. Ou pode ser alguma outra coisa de suspensão ali, motor a princípio não é. Uma coisa que eu tenho que fazer nele agora é mandar trocar o óleo da caixa também, que provavelmente o antigo dono nunca trocou, pelo estado que tava os freios quando a gente fez. Então é mais uma coisa que eu tenho que fazer, que isso aí é revisão, né? É preventiva, né? Pra não dar nenhum problema. Então tem que fazer essa mão aí. E a preventiva do carro de vocês, como é que tá, hein, galera? As revisões, tudo em dia, tudo certinho, pra não deixar piorar a situação. Esse eu vou ter que largar numa oficina aí pra nós descobrir o que é o problema. Depois eu gravo um vídeo explicando certinho o que era o problema, quanto a gente gastou e tudo mais. Por isso que é importante que vocês se inscrevam no canal, marquem o sininho pra não perder nenhuma notificação. Deixa aquele like pra fortalecer o vídeo aí. E esse vídeo fica por aqui, galera. Um forte abraço aí, até o próximo. Fiquem com Deus e se cuidem. Valeu!